Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Perdão abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado,
sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, perdão abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata,